trapalhão. É o trapalhão. Quer dizer, me meter ao trato? O pai vai que não sabe. Tu estás melhor que o Roy. É para o gozo. O Roy já tem onde fico, aqui, que teria o bolo de nós o galo. O jeito que vinha. Chegaste a torear? Não, passei o Roy. Vinha ontem à noite, de qual para cá de Valverde, 9 da noite, ou quase 10 já. Eu estive eu já, isso agora não. Eu vinha por aí para cá. Está bom, já fui mais bastante.